Bom dia e obrigado por aguardarem. Sejam bem-vindos à teleconferência da CSN para a apresentação dos resultados referentes ao terceiro trimestre de 2021. Estão presentes hoje conosco os diretores da companhia. Informamos que esse evento está sendo gravado e que todos os participantes estarão apenas ouvindo a teleconferência durante a apresentação da companhia. Em seguida, iniciaremos a sessão de perguntas e respostas quando as instruções adicionais serão fornecidas. Caso algum dos senhores necessite de alguma assistência durante a conferência, queiram, por favor, solicitar ajuda de um operador digitando asterisco zero. O evento de hoje também está sendo transmitido simultaneamente pela internet, podendo ser acessado no site de RI da CSN, ri.csn.com.br, onde se encontra disponível a apresentação. O replay desse evento estará disponível logo após seu encerramento, por um período de uma semana. A seleção dos slides será controlada pelos senhores. Antes de prosseguir, gostaríamos de esclarecer que algumas das afirmações aqui contidas são meras expectativas ou tendências e se baseiam nas hipóteses e perspectivas atuais da administração da companhia, podendo haver variações materiais entre os resultados, performance e eventos futuros, não se constituindo em projeções. Os resultados reais, desempenho e eventos podem diferir significativamente daqueles expressos ou implicados por essas afirmações, como resultado de diversos fatores, tais como condições gerais e econômicas do Brasil e outros países, níveis de taxas de juros e de câmbio, renegociações futuras ou pré-pagamento de obrigações ou créditos denominados em moeda estrangeira, medidas protecionistas nos Estados Unidos, Brasil e outros países, mudanças em leis e regulamentos e fatores competitivos gerais, em base global, regional ou nacional. Agora gostaríamos de passar a palavra ao senhor Marcelo Cunha Ribeiro, diretor executivo de Relações com Investidores, que fará a apresentação dos destaques operacionais e financeiros da CSN nos períodos. Por favor, senhor Marcelo, pode prosseguir. Bom dia a todos. Obrigado por participarem conosco do call de resultados do terceiro trimestre da CSN. Me acompanham hoje os diretores da companhia, Edvaldo Rabelo e Luiz Martinez. Faremos uma apresentação com os destaques do período e, em seguida, passaremos às perguntas e respostas dos senhores. Começamos com os destaques do período, onde tivemos, em primeiro lugar, uma bruta queda dos preços de minério de ferro, que impactou de maneira significativa os nossos resultados, mas, de maneira importante, a CSN demonstrou a sua resiliência no seu modelo de negócios baseado em diversificação. Tivemos um excelente resultado em siderurgia e cimentos, que ajudaram a compensar parcialmente essa queda de preços do minério de ferro. Em segundo lugar, isso significou que a geração de caixa se manteve muito forte, e com isso conseguimos manter nossa alavancagem em níveis historicamente muito baixos, mostrando a sustentabilidade do nosso balanço de pagamentos. Em terceiro lugar, avançamos na nossa estratégia de alocação de capital, de crescimento no setor de cimentos, fazendo a integração da nossa primeira aquisição, a Elizabeth Cimentos, de maneira muito bem sucedida, e anunciando uma aquisição transformacional dos ativos da Holcim Brasil. Passamos à página seguinte, onde mostramos a evolução do EBITDA, ilustrando uma queda importante de 47% do EBITDA, que saiu de 8,2 bilhões a 4,3 no terceiro trimestre, muito em função dessa variação negativa dos preços do minério. Isso interrompeu uma série de 7 trimestres de crescimento ininterrupto, com sucessivos recordes de rentabilidade, mas temos que destacar o caráter não recorrente desse resultado negativo na mineração. Como exploraremos durante a apresentação, cerca de 1,4 bilhões do resultado da mineração teve um aspecto não recorrente, um ajuste de preços provisionais relativos a cargas de trimestres anteriores, sem o qual esse EBITDA estaria muito semelhante aos níveis do EBITDA do primeiro trimestre, que é o nível real recorrente de geração de caixa da empresa. Passamos a comentar os indicadores de caixa, comentando a evolução do investimento. Nosso CAPEX, ele segue em linha com a expectativa de um
CAPEX anual próximo a R$3 bilhões, incrementando investimentos em grandes reparos na siderurgia, em particular as nossas baterias de coque e sinterização, e também seguindo com os investimentos na mineração, já terminando os projetos de aumento de qualidade na nossa mina, principalmente o concentrador magnético e a rebritagem. E a expectativa é que o CAPEX vai se manter nesses níveis, acelerando para o ano que vem. Faremos uma apresentação em detalhe das expectativas futuras no nosso CSN Day, esperado para os próximos 30 dias. Com relação ao capital de giro, que foi um aspecto importante na geração de caixa desse trimestre, tivemos uma evolução importante de estoques, muito relacionada à nossa estratégia comercial, ou seja, não quisemos forçar volumes nem na mineração, nem na siderurgia, isso fez com que o estoque subisse mais de R$2 bilhões, mas foi plenamente compensado por aumentos do contas a pagar, né, e uma redução no contas a receber, resultando em que não tivemos no capital de giro nenhum tipo de peso na geração de caixa. O que vemos a seguir, a geração de caixa segue em níveis bastante acentuados, né, com R$4 bilhões no período, o nosso segundo melhor trimestre da história. E na nossa composição, né, vemos que isso foi muito em função desse capital de giro que ajudou, né, e também de um resultado financeiro que foi em linha com o esperado. Esse fluxo de caixa, como vemos na página a seguir, foi determinante para manter a nossa evolução da desalavancagem. Mantivemos a alavancagem nos mesmos patamares do trimestre anterior, em 0,6 vezes, abaixo das nossas metas e teto de uma vez de EBITDA, o que alcançamos muito antes do previsto. E a dívida líquida, ela tem um pequeno avanço, né? Ela cresceu, mas não em função, né, da geração de caixa, que foi amplamente positiva, e sim em função de pagamento de dividendos, e compra de ações, da aquisição do ativo da Elizabeth e da variação cambial. Mesmo com todos esses fatores, continuamos com um endividamento líquido abaixo do nosso limite. E na página a seguir, vemos como gerenciamos a nossa liquidez. Mantivemos o nível de caixa amplamente confortável, em quase R$17 bilhões, o que foi uma redução, né, dos níveis recordes que tivemos no segundo trimestre, de R$22 bilhões, porque seguimos o caminho de redução da dívida bruta. Tivemos um evento que foi um marco nesse trimestre, que foi o pagamento do nosso bond perpétuo, em mais de R$5 bilhões, seguindo o caminho de fortalecer os nossos ratings de crédito, seguindo o caminho de manter as nossas métricas, tanto de alavancagem, prazo médio de dívida, cobertura da dívida, em níveis de grau de investimento, que é o que vamos buscar alcançar nos próximos trimestres, mantendo a nossa política de alocação de capital de maneira conservadora. De maneira importante, nesse trimestre, emitimos uma debênture na mineração, uma debênture de infraestrutura, e já anunciamos uma próxima debênture institucional na CSN, o que denota uma nova estratégia de fazer um balanço menos exposto, né, à moeda estrangeira, uma vez que a nossa geração de caixa em reais tende a aumentar. Vamos continuar nesse caminho de fazer uso do mercado de capitais nacional, mas mantendo, né, esse objetivo de, no curto prazo, alcançar o grau de investimento. Passamos a comentar o desempenho de cada um dos negócios, começando pela siderurgia, onde tivemos uma estratégia comercial muito clara, refletida nos nossos volumes. Viemos exercitando níveis de 1,3 milhões de toneladas nos últimos trimestres, aproveitando um excelente momento de demanda pós-pandemia, e nesse trimestre, sentindo uma hesitação por parte do mercado, evitamos forçar o mercado, mantendo volumes de produto acabado em estoques, o que foi essencial para a manutenção da nossa rentabilidade e evolução do nível de preços médios. Tivemos um desempenho bastante positivo, com o preço médio evoluindo 20% nesse trimestre, o que resultou nesse EBITDA recorde de R$2,8 bilhões e 37% de margem. No mercado externo, poderíamos ter feito mais. Nesse trimestre, pontualmente, é um trimestre afetado pela sazonalidade de grandes paradas na Alemanha, mas também houve
certa interrupção por disrupções causadas pela pandemia na Europa e atrasos em função de liberação de cotas nos Estados Unidos, que são volumes que devem auxiliar de maneira muito positiva no quarto trimestre. Com relação à operação da siderurgia, foi um trimestre bastante positivo. Tivemos a melhor produção de placas dos últimos 3 anos, já denotando um funcionamento bastante eficiente da nossa metalurgia, o que contribuiu para que custos tivessem um bom comportamento. Inevitavelmente, com o avanço de preços de coque, carvão, esses custos ainda subiram, mas subiram de maneira muito mais contida, o que foi essencial para conseguirmos atingir a melhor EBITDA unitária da nossa história, cerca de $550. Passamos à mineração, onde tivemos um trimestre absolutamente único em termos de volatilidade do nível de preço. O Platts, entre o começo do trimestre e o final do trimestre, teve variações de mais de 50%. E isso resultou que tivéssemos mudanças também na nossa estratégia comercial. Apesar de uma produção conforme esperado, de mais de 10 milhões de toneladas, com produção própria crescendo trimestre a trimestre, aumentamos os nossos estoques e evitamos fechar vendas com níveis de preço e demérito abaixo do que considerávamos ideal. Por isso, os volumes nesse trimestre foram mais baixos, mas são volumes que vão ajudar os resultados do próximo trimestre. Mas o grande efeito do trimestre foi a realização de preços. A realização de preços teve bastante impactada por um aspecto também diferente, que foi a evolução rápida do nível de fretes, que já voltou bastante, mas principalmente pelo aspecto de vendas a preços provisionais, com cargas em aberto elevadas, tivemos um efeito não recorrente nesse trimestre, bastante pronunciado, e resultou nessa queda de preços médios de $153 para $66. O que na página seguinte fica muito bem ilustrado quando separamos os efeitos de preço do trimestre de efeitos de preço de trimestres anteriores. Ou seja, sem esse efeito não recorrente que impactou o terceiro trimestre, mas que se deve à carga do segundo tri, o EBITDA do período teria sido de R$2,5 bilhões, o que ilustra, né, a capacidade de geração de resultado da mineração. Evoluindo para o cimento, temos um excelente trimestre, onde conseguimos crescer mais de 8%, com volumes recordes tanto em Arcos, Volta Redonda e também já com a integração de Alhandra, né, que é onde fica a nossa planta de Elizabeth, apesar do mercado mostrar sinais de estabilização, né, depois de crescimentos muito fortes trimestre a trimestre, numa base de comparação bastante ambiciosa, né, nesse trimestre o mercado nacional cresce menos, mas apesar disso conseguimos crescer nossos próprios volumes, crescendo também realização de preços e crescendo resultados. O EBITDA final foi impactado por custos não recorrentes relativos à integração e também por pressões de custo, ou seja, custos de combustível, coque de petróleo, né, continuam sendo pressões importantes, mas não deixamos de ter o nosso EBITDA recorde se consideramos esses aspectos não recorrentes. Então, tivemos aqui gratas surpresas com a integração de Elizabeth, né, já demonstrando a nossa tese de investimento com materialização das sinergias de maneira muito rápida, o que nos deixa bastante animados também com a aquisição dos ativos da Holcim, que vamos comentar a seguir. Vamos falar rapidamente sobre as nossas prioridades estratégicas, que elencamos como sendo uma alocação de capital eficiente e disciplinada, a inovação e o aspecto ambiental, uma atualização em cada uma delas. Começando pelo aspecto de alocação de capital, a atualização mais importante foi o anúncio da aquisição dos ativos da Holcim Brasil. Já comunicamos o mercado amplamente a respeito, fizemos uma teleconferência dedicada, e o que temos a atualizar é que, desde então, fizemos um filing preliminar junto ao CAD, que deve começar a sua análise em breve, né? E estamos bastante otimistas com a aprovação rápida dessa transação e otimistas também com a nossa capacidade de criação de valor no ativo, dado o caso recente da integração com a Elizabeth, provando a nossa capacidade de mudar a estratégia comercial,
né, de criar valor através da redução de custos e aumento de eficiência. No tocante à inovação, a grande atualização é mais um passo dado pela CSN Inova. No trimestre anterior, já vimos anunciado um investimento importante em uma empresa inovadora que tem a tecnologia do grafeno o seu foco. Nesse trimestre, fomos um passo adiante na direção da descarbonização e a CSN Inova investiu na S1 Energy, que é uma empresa especializada na produção de hidrogênio verde através de eletrólise. É o que vemos como uma tecnologia muito promissora no caminho da redução da pegada de carbono. E por último, mas não menos importante, no tocante à inovação, temos uma série de evoluções que, de maneira periódica, agora que queremos reportar ao mercado. Com relação à transparência, fizemos esforços para adesão em diversos pactos globais e índices demonstrando nosso comprometimento, entre eles o índice de carbono eficiente da B3, o FTSE e o ACT. Avançamos com o nosso roadmap de descarbonização, que vai ser amplamente discutido no nosso CSN Day, inclusive com o anúncio de novas metas mais ambiciosas para a redução da nossa pegada de carbono. Com relação a outros aspectos da gestão ambiental, continuamos reduzindo a utilização de água para a produção de aço e minério, reduzindo a produção de lamas e sua destinação em aterros, reduzindo a emissão de poeira sólida. No tocante à gestão de barragens, concluímos o ciclo de emissão de certificado de estabilidade, resultando em estabilidade em 100% das barragens da CSN Mineração e a continuidade das obras de descaracterização da barragem do Vigia. A barragem de Fernandinho, na Minérios Nacional, se destaca como sendo a nossa única barragem ainda sem certificado de estabilidade. Ela está sendo discutida com a ANM no tocante à maneira mais segura de fazer a sua estabilização. Tivemos um peer review que corroborou a nossa estratégia técnica e esperamos voltar a acelerar com as obras de estabilização muito em breve. E, finalmente, no tocante ao social e à diversidade, um prêmio importante, que é o prêmio Faz Diferença do Jornal O Globo, demonstra que estamos no caminho certo de aumentar a diversidade, com números já a mostrar, com um aumento de participação feminina e de PCDs. E, com relação à segurança, diversas operações com um acidente zero e uma seguida redução nas nossas taxas de acidentes. Com isso, encerramos a nossa apresentação e podemos passar às perguntas e respostas. Obrigado. Iniciaremos agora a sessão de perguntas e respostas para investidores e analistas. Caso haja alguma pergunta, por favor, digitem asterisco 1. Se a sua pergunta for respondida, você pode sair da fila digitando asterisco 2. Solicitamos a gentileza de tirarem o fone do gancho ao efetuarem a pergunta. Dessa forma, uma ótima qualidade de som será oferecida. Nossa primeira pergunta é de Daniel Sasson, do Itaú BBA. Olá, bom dia a todos. Obrigado pela oportunidade. A minha primeira pergunta é em relação à realização de preços na mineração. Se vocês puderem ajudar a gente a pensar no potencial impacto desses volumes bucados com preços provisórios no terceiro tri, olhando para o quarto tri, acho que ajudaria bastante, né? Acho que a curva de preços futuros, né, usada aí para bucar esses volumes a preços provisórios, já estava bem mais baixa no terceiro tri. Então, queria saber se vocês acham razoável imaginar que o impacto para o quarto tri vai ser realmente bem pequeno, talvez mais próximo de zero, dependendo da média aí dos preços nas próximas semanas. E minha segunda pergunta em relação ao negócio de cimento, vocês deram um update de que fizeram filing agora com o CAD. Vocês têm alguma expectativa, best guess aí de quando vocês vão passar a consolidar esses ativos? E se puderem dividir com a gente a expectativa para o mercado de cimento em 2022, para timing de captura das sinergias que vocês detalharam na apresentação a respeito da Holcim que vocês fizeram, ajudaria bastante. Obrigado, pessoal. Primeiramente, com relação às... Obrigado pela pergunta, Sasson. Com relação às,
as cargas do, em aberto no final do terceiro trimestre, né, o impacto da evolução de preços no quarto tri sobre resultado, você tem razão. Ou seja, a gente já teve uma parte importante do trimestre atravessado, né, com preços médios até agora parecidos com o que terminaram o terceiro tri. Então, nos preços atuais, a gente tem um volume menor, né, de cargas que ficaram em aberto e, portanto, o impacto seria menor. A gente estima esse potencial impacto, caso os preços fiquem nos níveis atuais, em menos de $50 milhões. Então, realmente é uma fração, né, do que foi no terceiro tri. A gente espera que isso possa dar a noção de como foi não recorrente a magnitude do impacto no terceiro trimestre. Em relação a cimentos, vou pedir para o Edivaldo me ajudar aqui na resposta com relação à maneira mais ampla do mercado e cargos. Bom dia, Daniel. Com relação às suas perguntas, a primeira com relação ao CAD, a gente está fazendo filing agora, né? O definitivo alguns poucos dias, e a gente está bastante otimista e confiante de que esse processo possa ser aprovado aí no horizonte de tempo rápido. Né? O CAD tem, pelas regras, até 11 meses para aprovação disso, mas a gente acredita que esse prazo, obviamente, não vai tomar todo esse tempo, vai ser um prazo muito mais rápido do que esses 11 meses, bastante mais rápido. A gente, obviamente, não pode aqui definir datas, porque depende tudo do processo do CAD, mas pela complexidade que a gente viu, a gente está muito otimista e confiante, né? Com relação ao mercado de cimento para 2022, né? Talvez até o Martinez também possa eventualmente complementar algum ponto, a gente continua também otimista, né? Obviamente tem alguns bumps, né? Temos visto aí já nesse final de ano agora, com a sazonalidade, que é normal nesse período, com início de chuvas, Rio de Janeiro, por exemplo, chovendo aí nos últimos 30 dias, choveu quase todos os dias. Esse é um processo aí natural. Então, a gente tem uma certa sazonalidade de mercado agora, mas estamos confiantes também com relação ao 2022, porque os fundamentos estão aí, a utilização da poupança para habitação continua em níveis bem elevados, níveis recordes, né? E também com relação à infraestrutura, os projetos de saneamento e outros que vêm, e também poderão trazer uma visão positiva, um impacto positivo no mercado, né? Esse número ainda não está fechado, mas acreditamos aí que ele deve ser, o SNIC tem dito aí que pode ser da ordem de 4% de crescimento para o ano que vem. Em relação a sinergias com a Lafarge, a gente obviamente tem que esperar a aprovação do CAD para poder tomar a gestão, fazer o takeover e aí iniciar a nossa gestão, mas a gente tem já explorado nas due diligence, também nas avaliações que a gente fez ao longo desse processo, tem muitas sinergias de bem curto prazo, de melhoria de desempenho, mix de combustíveis, eficiência operacional, essas são muito rápidas para serem capturadas. Sinergias também de logística, uma otimização da malha de entrega de logística, comparando aí, consolidando com as nossas operações, né? E também no comercial, a gente acredita que uma recuperação aí de preços ela é necessária e saudável para o setor, e isso é uma coisa que a gente espera também buscar. Então, tem muitas sinergias aí que a gente vai consolidar aí no curto, médio prazo, né? E sinergias mais complexas, como melhoria de tecnologia de uma ou outra fábrica, e a gente vai estudar isso aí com mais detalhes, né? Está bem otimista que a gente consegue implementar isso de uma forma muito, muito rápida. Legal. Obrigado, Edivaldo. Obrigado, Marcelo. A próxima pergunta é de Thiago Lofiego, do Bradesco BBI. Oi, bom dia a todos. Marcelo, você me ouve bem? Perfeitamente, Thiago. Legal. Não, tenho duas perguntas aqui. Não sei se o Martinez está no call, mas só, né, ouvi um pouco dele sobre mercado doméstico de aço, demanda, como é que vocês estão enxergando demanda agora mais no curto prazo, que setor que está mais problemático ou melhor.
e também comentar um pouco sobre preço, né, onde que vocês estão vendo o prêmio. Acho que é a pergunta clássica aí que a gente sempre pergunta para você, Martinez. E aí a minha segunda pergunta em relação a custo na siderurgia, principalmente carvão. Quando que a gente deve ver o maior impacto do preço de carvão no custo de vocês? Obrigado. Oi, Thiago. Bom dia. Boa tarde. Mas vamos falar um pouquinho do mercado, né? Primeiro, eu acho que a gente tem só que comemorar o que aconteceu com o mercado esse ano, né? Praticamente o consumo aparente, para vocês terem uma ideia, a gente está voltando para patamares de 2010, da ordem de 15 milhões de toneladas por ano no setor de planos. A gente viveu momentos muito difíceis aí de 2015 até 2020 e agora chegamos nesse patamar. Um outro dado importante, de uma maneira geral, os mercados todos cresceram durante esse ano. E eu acredito que as perspectivas ainda são muito positivas. Então, a gente pega o próprio setor automotivo, que a gente está enfrentando essa crise aí de semicondutores. Apesar disso, tem um crescimento ainda de 5,2%. Você pega o setor agroindústria, caminhões, o setor de transportes rodoviários, nós estamos falando de crescimentos da ordem de 10%, é o segmento de ônibus. E na linha branca, mesmo ainda com uma pequena queda em função da sazonalidade agora nesse período, deve crescer 8%. E na embalagem, que é um setor que a gente está posicionado praticamente no setor de embalagens metálicas para alimentos e para tintas, também o crescimento é de 4,8%. Né? Então, não tem muito que falar do mercado esse ano. O mercado foi muito positivo. Acho que tem mais que comemorar do que ser pessimista. Né? No que diz respeito à importação, que também é um outro dado importante, né? E esse ano aqui, particularmente, foi um ano mais difícil, porque o import penetration chegou a quase 20%. Então, ano passado, a gente teve praticamente 1 milhão de toneladas. Esse ano aqui, a gente vai fechar pouco mais de 2 milhões de toneladas de importação, e que também está sendo positivo, porque a tendência agora é de queda das importações. Né? No que diz respeito à oferta e demanda, agora no quarto trimestre, normalmente a gente tem uma sazonalidade, essa sazonalidade vai ocorrer, os mercados estão plenamente abastecidos, alguns mercados até com pouco de estoque, então nós não temos mais aquela correria por compra de aço. Do ponto de vista de custo, que é algo importante também, apesar dessa queda no minério, a gente tem que observar o crescimento nos custos de carvão, estão pulando aí para da ordem de 380 dólares por tonelada, coque da ordem de 700, e que também tem que ser observado. A importação, acabei de comentar, apesar de ter subido no ano e durante até setembro praticamente, a tendência que a gente tem agora, em função até do que está acontecendo no mundo com frete, com as medidas restritivas aí de China e Rússia, a tendência de queda. E o câmbio, em torno de 5,50 a 5,60, também favorece aqui o nosso mercado. Em prêmios, se a gente imaginar hoje, por exemplo, um BQ na China, que o preço até caiu pouco perto do que está acontecendo no minério, né? Esse preço de partida de BQ está em torno de 900 dólares. E hoje, o prêmio aqui no mercado brasileiro varia de 0 a 2%. Quer dizer, se a gente imaginar que é saudável manter um prêmio da ordem de 10%, com certeza tem espaço num futuro próximo de recuperação de margens, né? O outro ponto importante que eu gostaria de analisar, independente do que está acontecendo com o mercado, a estratégia da CSN. Né? Então, no último call eu comentei que a gente implementou uma mudança muito forte do critério de precificação. Então, hoje, praticamente, o nosso perfil de vendas hoje é 75% a 80% preço spot. 75% a 80% da nossa venda preço spot. E os contratos que a gente tem são contratos trimestrais. Um outro ponto que a gente falou muito de rentabilizar o volume atual que a gente tinha trabalhando na capacidade máxima e chegamos àquela margem que eu sempre falei de 550 dólares por tonelada, que é recorde, né? E além disso, olhando os nossos negócios nos Estados Unidos, Portugal e Alemanha, todos eles, esse ano,
impactaram de maneira positiva no nosso resultado. Então, a gente pôde, nos Estados Unidos, cumprir a cota do galvanizado, até algumas exportações, alguma pequena exportação de placa que a gente fez para os Estados Unidos para fazer tolling. Portugal, a gente pôde suprir uma parte do volume e ele conseguiu, na margem integrada, trabalhar com valor bastante positivo. E a Alemanha também, com o crescimento do mercado europeu, também pôde experimentar um resultado muito interessante. O que que a gente vai poder discutir no dia, acho que 8 de dezembro, né? O CSN Day, né? Mas um dado importante, né? Primeiro que nós, aqui no Brasil, a gente está num outro patamar de demanda. Quer dizer, para quem já teve demandas da ordem de 10 milhões, 11 milhões, hoje o Brasil está num patamar muito mais positivo, da ordem de 15 milhões de toneladas por ano. Em 2022, até pela situação que da China de colocar e tirar rebate, da Rússia de colocar tarifa de exportação para alguns produtos, a tendência da importação é cair. O câmbio aumentando e o frete subindo, isso é bem positivo também para o nosso mercado. E ainda, falando dos mercados como um todo, com raras exceções, ainda todos continuam muito saudáveis. Todos eles apresentam crescimento e não há nada que indica que a gente vá ter um crescimento negativo no próximo ano. Ele vai ser mais comedido, obviamente, porque antecede um ano que cresceu 25%. Então, as perspectivas, no meu modo de ver, são bem positivas para o próximo ano. E a CSN vai continuar com a estratégia que a gente sempre falou aqui, de trabalhar full na companhia, preservar o mercado interno, olhar o valor agregado, a qualidade, a inovação, a tecnologia, pulverizar ao máximo, ter praticamente 80% do nosso preço ligado ao mercado spot, participar de todos os setores e atuar de maneira agressiva também nos mercados que a gente está instalado nos Estados Unidos e Portugal. Então, praticamente esse é o retrato que eu tenho do mercado. Obrigado, Martinez. Se eu puder só um pequeno follow-up aqui, você mencionou o prêmio hoje próximo de zero, né? Dado o patamar de demanda que você está vendo hoje, né? Dado, né, a dinâmica de demanda, você vê espaço para aumento de preço, dado esse prêmio de zero? Porque a gente vinha vendo prêmios, né, entre 5% e 10%. Zero é o novo patamar para esse nível de demanda ou dinâmica de demanda ou não? Como é que você pensa sobre isso? Tem duas coisas importantes, Thiago. Primeiro que a CSN, quando eu falo de importação, né, e a CSN tem que tomar um cuidado especial, porque praticamente o que cresceu da importação veio competir com o nosso portfólio. Então, o que chegou de material, praticamente de material revestido, a gente duplicou o que chegou em relação ao ano passado. Então, falar de aumento de preços em produtos com maior valor agregado agora, esse prêmio não sustentaria, na minha opinião, na conversa de oferta e demanda. Na questão da bobina quente, as importações foram muito menores, até porque a gente manteve o prêmio mais apertado. Eu acredito que, no começo do ano, eu acredito que em janeiro, a continuar essa situação, a gente vai ter que buscar, sim, uma recuperação de preços no mercado interno, para manter a paridade que a gente sempre fala aqui. Não acredito que seja mais aqueles 25% de prêmio que a gente chegou a ter, ou 20%, mas eu acho que é saudável manter uma paridade em torno de 10% aqui no mercado interno, imaginando com todas as condições que você tem de logística, de qualidade, de serviço, etc. Tá claro. Obrigado, Martinez. Nada, imagino. A próxima pergunta, em inglês, vem de Carlos de Alba, do Morgan Stanley. Yeah. Good morning, everyone. Thank you very much. My first question is coming back to cement. Is it possible, because it's out there, but I haven't really seen them or remember them. Can you tell us about the expected synergies in the cement business from the recent two acquisitions? What is the amount in reais or dollars per year that you expect to achieve? And when do you think, how the progression towards that target, what is that progression? How does it look like, please? And the other question would be on working capital.
What are you expecting in the fourth quarter, given all the moving pieces that we're seeing? And what is the progression in terms of your inventory, steel inventories? Have you been able to offload them during the fourth quarter, or do you still remain with relatively the same levels that you ended up the third quarter with? Thank you. Carlos, obrigado pelas perguntas. Em relação às sinergias, eu vou repetir o que a gente discutiu com o mercado no nosso call da apresentação da aquisição dos ativos da Holcim, onde nós colocamos o nível atual de resultados da Holcim em cerca de R$540 milhões ano. E, na verdade, bem conservador, tá? Recentemente, os EBITDAs mensais têm sido até superiores a isso. Mas nós ali colocávamos que a nossa expectativa de conseguir aumentar esse resultado através de sinergias com números constantes de volume e preço era da casa de cerca de R$300 milhões. Tá? Então, isso era bastante bem distribuído em sinergias de estratégia comercial, né? Onde a gente seguia por um caminho de aumentar a base de clientes e mudar o mix de produtos, né? De evitar o uso de distribuidores, passava por sinergias de distribuição, como o Edvaldo comentou, de a gente fazer um uso de um raio de distribuição mais inteligente, planta a planta, sinergias administrativas e sinergias de custo, né? Com, por exemplo, custo de energia elétrica, né? Sendo algo que a gente já conseguiria reduzir de imediato, dado o nosso acesso à eletricidade mais barata. Então, quando você pega Holcim e Elizabeth, a gente está falando de sinergias da casa de R$350 milhões, isso sendo conservador, sem contar qualquer tipo de crescimento de volume ou preço. Com relação a capital de giro, nós esperamos um comportamento neutro nos próximos trimestres. Por quê? Porque a gente tem isso no contexto de CSN consolidado, né? Nós temos um volume de estoques que a gente vai acelerar a sua redução nos próximos meses, né? Então, isso vai ajudar bastante a geração de caixa. Por outro lado, a gente tem na mineração esse efeito, né, de receitas que foram recebidas, faturadas e recebidas a preços provisórios, né, e que a gente contabiliza isso como um certo adiantamento de cliente e que isso é revertido ao longo dos próximos meses. Então, é esperado que o capital de giro nem atrapalhe e nem ajude a geração de caixa nos próximos meses. In the coming months. A próxima pergunta é de Rafael Barcelos, do Santander. Obrigado por pegar a pergunta. A pergunta seria mais sobre a alocação de capital. Eu entendo que vocês estão agora aí bem próximo da meta aí de 15 bilhões de dívida líquida, mas dado aí os acontecimentos recentes no mercado, eu queria saber o que muda aí na visão de vocês, né, em termos de tanto de limite dívida líquida quanto de alocação de capital, né? Se a CSN ainda avalia novas aquisições, aí, sobretudo no segmento de cimento, e se sim, se a gente pode ver aí empresas ficando um pouco acima dessa meta de dívida líquida por um período ou não, seria interessante entender como que vocês estão pensando a visão de vocês agora. Obrigado. Obrigado, Rafael, pela pergunta. Nós temos três linhas aqui na nossa alocação de capital. A primeira delas, e mais importante, é manter a alavancagem abaixo de uma vez de dívida líquida EBITDA. É a busca do grau de investimento, é manter a companhia evoluindo nos seus ratings de crédito. Então, isso é inegociável. Então, nós vamos trabalhar para que até o ano que vem já estejamos nesse patamar. O segundo é o exercício desses planos de investimento já anunciados, em particular da mineração. Nós temos aí R$30 bilhões comprometidos, entre aspas, né, em fazer com que a nossa capacidade de produção triplique, né, na próxima década. Então, isso vai ser o principal uso de CAPEX dentro da companhia, fora aquilo que já foi feito, que nos cimentos se traduziu na consolidação do setor. Então, do ponto de vista de crescimento, as grandes evoluções foram feitas. Do ponto de vista da siderurgia, a gente vai ter desembolsos importantes, sim, mas mais no sentido de ganhos de eficiência e produtividade dentro do parque de ativos já existente. Temos discussões internas que vamos dividir mais em detalhe com o mercado com relação à agregação de valor, como, por exemplo, a planta de galvanizados.
a aumento da nossa presença internacional, né, reforçando a nossa presença na Alemanha, em Portugal, nos Estados Unidos. Então, tudo isso em estágio ainda mais incipiente, mas sendo discutido, tudo dentro desse arcabouço de uma vez de dívida líquida EBITDA. O terceiro ponto, né, é a nossa remuneração do acionista, pagamento de dividendos na mineração, mantida a política de 80% a 100% do lucro líquido, e na CSN, do dividendo mínimo de 25%. Tudo isso até atingirmos o grau de investimento. Então, é assim que a gente desenha a nossa alocação de capital. Ótimo, obrigado, Marcelo. Senhoras e senhores, lembrando que para fazer perguntas, basta digitar asterisco 1. A próxima pergunta é de Leonardo Correia, do BTG Pactual. Senhor Leonardo Correia, seu áudio está aberto. Ah, legal. Boa tarde a todos. Eu queria só informar para o Martinez. Martinez, está claro que vocês estão com uma estratégia de value for volume no aço, né? Que era um conceito que a gente já ouvia, né, no Minas de Ferro bastante nos últimos anos, mas no aço ainda, né, você vem nesses últimos 15 anos todos numa tocada full, vendendo máximo possível, ganhando market share. Né? Então, assim, realmente chama um pouco a atenção essa reviravolta na estratégia comercial. Né? Sem dúvida nenhuma, assim, o efeito foi positivo no preço. Né? Assim, os preços realizados vieram 8% acima do que a gente imaginava, mas ao mesmo tempo você perdeu um pouco de volume. De certa forma, a gente rompeu com os volumes. Né? Aonde que a frente, assim, porque a cabeça de você é continuar nessa estratégia, imagina. Mas imagino também que tem um certo trade-off para considerar os volumes. Quanto de market share você estaria disposto a perder para, de certa forma, proteger o preço. Então, só queria ouvir um pouco mais dessa estratégia. Acho que os grandes acontecimentos no TRI aí, um movimento, de certa forma, na contramão de alguns outros players da indústria. Eu queria te ouvir um pouco mais do racional e do movimento todo. Obrigado, Martinez. Oi, Léo, boa tarde. Na verdade, o que a gente optou por fazer é a gente estava trabalhando full, né? Então, não sei se você observou, o Marcelo mostrou agora no terceiro tri, a gente deu um salto na produção. Então, a gente passou de um patamar aí de 900 mil para quase 1 milhão e 100 mil toneladas produzidas. Então, obviamente, a estratégia é escolha. E aí eu vou ter que adequar aquilo que eu tenho disponível. O que eu tinha disponível até agora e o que eu podia fazer de melhor era rentabilizar ao máximo o nosso gargalo. Então, nós trabalhamos até agora com a produção cheia, full, trabalhamos com mix de maior valor agregado, de maior qualidade, trabalhei nos contratos, trabalhei no pre-spot, então tudo foi feito. Obviamente, com uma entrega melhor agora da usina e com a nossa estratégia também de abastecer Portugal e na margem integrada também fazer resultado tanto em Portugal quanto nos Estados Unidos, obviamente a gente tem uma estratégia de recuperar um pouco mais de volumes agora no quarto tri. Então, no quarto tri, no começo do ano que vem, que a gente imagina que o nível de produção já vai estar estabilizado em 1 milhão e 100. E aqui na CSN a gente não tem muita escolha, é produzo logo vendo. Então, nós vamos produzir tudo que vender. Obviamente, eu vou tentar fazer sempre o possível para maximizar o valor da companhia e chegar no máximo possível. Quando a gente falava de rentabilidade, né, um ano e meio atrás, a gente falava de $100 de EBITDA, hoje nós estamos falando de 550. Eu acredito, Leonardo, sinceramente, que o grande pulo do volume da CSN, onde vai ser? Na redução das importações, porque é onde eu tenho mais valor agregado, muito material Galvalumes, Encado, que veio para a construção civil, que é um mercado que ainda está crescendo. Eu acredito que eu vou recapturar isso daí por uma questão de disponibilidade do mercado internacional para o Brasil, algumas travas que a China e a Rússia colocaram, e também pela questão de frete e dólar. Então, eu imagino que a gente vai conseguir manter uma ótima rentabilidade trabalhando com um volume um pouco maior. Mas esse é o grande desafio e esse é o nosso dia a dia, é fazer
vender melhor a produção que está disponível. Daqui para frente, eu acredito que nós devemos recuperar também um volume no quarto e no primeiro tri do próximo ano. Tá claro, tá ótimo. E um outro ponto aqui do meu lado, só aproveitando o tempo de vocês, vocês estão com contratos de aço que estão com uma velocidade para a indústria e para o automotivo mais rápido. Né? Isso vem sendo uma estratégia executada e implementada por vocês já há um tempo. Você já confirmou, né, no último conference call que você tinha repassado um reajuste grande já para o automotivo. Outros players, competidores, estão ainda nos contratos anuais. O mercado todo está esperando ano que vem um reajuste no automotivo na ordem de 40%, 50% deste outro competidor. Eu só queria confirmar com você se tem algum catch-up, algum turnover ou algum lag, alguma defasagem no momento que permita mais um ajuste no automotivo só queria confirmar assim, se essa captura já está no preço, já foi feita, ou tem mais algo ainda a capturar nas próximas semanas e meses. O que eu tenho visto no mercado, primeiro, volto a falar da minha participação na indústria automotiva, né? Um pouco diferente dos meus concorrentes, que tem os ativos muito mais dedicados a esse produto. Então, é uma questão de vocação. A gente tem uma planta automotiva, que é estado da arte, que está lotada. Obviamente, em determinados momentos, fica mais interessante eu produzir ou exportar ou produzir para o mercado interno do que trabalhar com mercados com contrato de longo prazo. O que aconteceu na nossa estratégia é que eu consegui aproximar e está muito perto o preço hoje que a gente tem da distribuição com o setor que demanda contratos, como montadoras e linha branca. Lembrando que hoje linha branca e automotiva representam de 15% a 20% do meu output. Então, o meu foco maior vai estar sempre na distribuição, na indústria pequena, na pulverização e na construção civil. Então, esse é um dos focos. Quanto ao preço, com certeza absoluta, até está refletido, né? O meu preço no terceiro tri subiu 20,8%, e eventualmente, se vocês já tiveram oportunidade de olhar, o nosso concorrente ficou muito menor que isso, né? Então, eu já capturei alguns preços na frente em relação aos nossos concorrentes. Mas, mesmo assim, no começo do ano que vem, eu acredito que ainda tenha um pouco mais a fazer em alguns clientes da indústria, em alguns clientes da automotiva também e alguns clientes da linha branca, porque a gente também, nesse ano, foi bastante flexível com esses clientes para poder cumprir o que a gente tinha prometido. Não houve nenhum momento ruptura da CSN com esses clientes. A gente trabalhou par e passo para ter algo mais alinhado à nossa nova política comercial. Eu acredito até que no quarto tri, se tudo der certo na nossa estratégia, a gente deve ter um carry over até positivo de preço, leve zero a levemente positivo. E para o ano que vem, com esse dólar, com o custo e com esse prêmio, respeitando a oferta e demanda e a questão do BQ e do zincado, sendo que o zincado é muito mais importante para a CSN, eu acredito que tem espaço para manter esse prêmio firme em torno de 10%. Eu acho que essa é uma conquista da siderurgia que precisa ser mantida, porque ao longo dos anos isso aí foi muito deteriorado e a gente pagou muito caro por isso. Não é à toa que a gente fez aí o terceiro trimestre mais importante da CSN em termos de resultado, mesmo trabalhando com um volume de 200 mil menor. Eu ainda tenho 200 mil de carry-over de estoque que eu vou ter oportunidade de vender agora ao longo do quarto trimestre e o começo do ano que vem também. Então, essa é um pouco do que eu posso dizer aí da nossa estratégia. Tá certo. Obrigado, Martinez. Nada, Martinez. Senhoras e senhores, lembrando que para fazer perguntas, basta digitar asterisco 1. Senhoras e senhores,
Gostaria de passar a palavra ao senhor Marcelo Cunha Ribeiro, diretor executivo de Relações com Investidores, para as considerações finais. Bom, gostaria de mais uma vez agradecer a presença de todos nesse call, convidá-los a participar do nosso CSN Day no começo de dezembro. Vamos mandar um convite a todos os acionistas e reforçar mais uma vez nosso otimismo com os resultados da companhia nos próximos trimestres e o nosso compromisso com as nossas estratégias de alocação de capital, inovação, ESG com desalavancagem. Obrigado a todos.